Olá pessoal, Caio Tenório aqui, corretor de imóveis de alto padrão em Maceió. Hoje venho apresentar para vocês uma excelente opção no bairro de Ponta Verde, mais especificamente em frente à Praça do Skate, uma praça muito agradável, com área de lazer sensacional. E esse apartamento é 100% reformado. Como vocês podem ver, os móveis são de qualidade, tanto os planejados quanto os móveis soltos, tá? Esse móvel é vendido em caráter de porteira fechada, então fica tudo que vocês estão vendo, menos objetos pessoais de decoração, que ao longo da visita a gente pontua para vocês, tá? Começar por aqui, a varanda é integrada à sala, então vejam que ficou um ambiente bem agradável em conexão com a sala. Vocês podem notar na frente as portas verdes, uma, a maior é a porta de entrada do apartamento, que também foi modificada, e a outra é a porta que dá acesso à cozinha, tá? Então temos aqui a sala de jantar com essa decoração que é impecável. Vamos conhecer um pouquinho o quarto da suíte. O apartamento tem um total de 131 metros quadrados, projeto original 3 quartos. Sendo duas suítes, o apartamento encontra-se com duas suítes, mas que pode ser reversível novamente para 3 quartos, tá? Então temos aqui a área de closet, totalmente equipada, totalmente mobiliada. Um espaço muito bom para que vocês possam ver. Dá um giro aqui. Então vou mostrar um pouquinho mais para vocês do quarto novamente, suíte. Bem espaçosa. O apartamento é totalmente nascente, totalmente virado para o leste. Esse é o banheiro da suíte. Então notem que o apartamento é recém-reformado, muito novo, muito bom. Tá? Notem agora o detalhe do lavabo. Lavabo que tem uma decoração, um projeto sensacional para receber seus convidados. E esse que é o segundo quarto, segunda suíte, que está com móveis planejados e ar-condicionado. Os quartos são muito espaçosos, o apartamento é muito espaçoso, tem uma planta muito boa. Esse imóvel tem duas vagas de garagens cobertas e soltas. Vagas muito boas. Então vamos agora conhecer um pouco da cozinha desse imóvel. Então nós temos aqui a cozinha já completa de equipamentos elétricos, móveis planejados também e mobília solta. Uma cozinha bem ampla, já em anexo área de serviço. Giro para vocês verem outra perspectiva. Cozinha muito boa. E temos aqui o quarto de dependência com banheiro também. Tá guardado alguns objetos pessoais aqui e atrás dessa porta fica o banheiro. Então é isso, pessoal. Para mais informações, entre em contato. A descrição está aqui embaixo. Forte abraço.